fogo, ninjas com habilidade. Separado em equipes, games talentosos, criados prontos pro combate. Gênios, prodígios, talentos incríveis, persistência nata, ninjas imbatíveis. Nascido com sua vontade do fogo, com clãs diferentes, mas juntos invencíveis. Asurami, Ryuga, Inuzuka, Yamanaka, Akimi, Shinara, Uzumaki, Haruni, Uchiha. Força de vontade se conta presente, todos seguindo seu legado, não fugiram de uma briga. Vida ao dever de Hokage, com a força presente na aldeia da folha. É melhor você não enfrentar a força dos 12 guerreiros de Konoha. Uma sorte entre todos os games de Konoha. Aprendi que o destino o seguirá até que cê morra. É o da família secundária. Eu sou orgulho do meu clã. Atinjo seus pontos vitais. Não escapa mais a minha visão com meu Byakugan. Especialista em arma ninja. Por noite preparar. Pronta pra tirar suas vidas. Caso querem batalha. Eu vou lutar ao lado do meu time. Hoje cê dominei. Melhor que você invite. Conta dessa arma de tentar. Toma, Konoha sem pu. Prepare-se. Energia full, será direita ou esquerda, olha embaixo, passa em cima, fica como desespero. Onde será que eu vou dar? Toma jab, toma gancho, velocidade eu não canso. Quero ver se descobrir onde eu vou te acertar. Eu aprendi que o destino pode se alterar. Não importa o desafio, eu posso enfrentar. Supero seu dom natural com meu trabalho duro. Mostrando pra todos que somos mais fortes, que o time 9 está acima de tudo. Somos mais fortes, sim. Não vamos parar. Pode me destruir, que eu vou me levantar. Logo eu irei treinar até quando eu morrer. Somos a equipe mais forte da justiça. Somos um prodígio mais forte da fila. Também enfrentar você nunca pode. Superação, superarei a quinta e me tornarei uma grande econômica. Provarei a todos que eu vou me tornar algo tão incrível da aldeia da folha. Somos a equipe 9, Genin de Cogulista, assim como os insetos parasitas. Você não vai poder mais fazer nada quando ingerir as minhas toxinas. Tenho frio, sempre uma batalha. Mas eu te derroto tão fácil assim. Prometo não fazer nada com você. São meus insetos que farão por mim. Suga, fruto pra luta, o cachorro vai te dilacerar. Não foge do par de mim da Camaro. Eu sei que o Hokage eu vou me tornar. Por a velocidade você cai. Você não escapa de me ver, se não esquece. No meu modo pensa, sinta a potência do meu. Pesa sobre presa. Insetos localizam os meus inimigos. Obtendo qualquer informação. Me mantenho calma nas horas exatas. Com Byakugan na faixa da visão. Como o Akamaru sentimos seu faro. Mediante nós nada pode fazer. Este é o talento do time 8. Vocês não podem se esconder. Somos mais fortes, sim. Então vamos parar. Pode me destruir, mas vou me levantar. Eu como sendo um parasita. Byakugan, eu vou te comprar. Cê sabe que eu já nasci pronto pra briga. A equipe mais forte de localizar. Eles vivem em mim, não me sinto só. E se encostá-los nessa jogo de sorte. O meu jeito ninja é não desistir. Só quero provar que eu também sou forte. Com agressividade, garras afiadas, eu me tornarei o Hokage da folha. Somos a equipe 8, Genin de Konoha. Uma vantagem, ou seja, tá amor. Experimenta, me chama de gordo. Te esmagar se falar dos meus amigos. Eu vou protegê-los com todo meu corpo. Eu me sacrifico aqui nessa missão. Mesmo com um inimigo tão forte. Mas eu nunca faço o que for. Por isso que eu não temo a morte. E a manada perfeição. Você cai na sensação. Transferência na sua mente te causa aflição. Apavore logo, mas se encontra ainda ao controle do seu corpo. Sinta o poder da vida. Tentando o controle da situação. Passos calculados com alta precisão. Somos refurante, é neo de Konoha. Lhe deixa calmar o foco na missão. É só decidir onde caçar, até onde você passa a correr. Nada que faça vai deter. Acho que mate que nesse combate sou eu mesmo que irá vencer. Você não escapa, se bater de frente você vai tombar. A conexão passando informação para meus aliados se comunicar. Controle de sombras em certa distância. Pra você digo que acabou. Somos a equipe 10 e no Shikachou. Somos mais fortes, sim. E não vamos parar. Pode me destruir, mas vou me levantar. Somana, matando inimigos, nos interligo. Sombras aumentando nossa precisão. Sentando nossa força em forma de guerra. Nós somos tão fortes, juntos imbatíveis. A sincronia conta a perfeição. O talento de Tenshi no objetivo novo que passa de geração em geração. A cabeça da equipe que pensa por todos para liderar os seus e assumem e me confiam. Somos a equipe 10 e no Shikachou. Sonho, nós temos ambições. E o que eu quero, eu sei muito bem. Um objetivo claro, matar um certo alguém. Eu fiquei forte, guardei o ódio. Como pediu pra eu fazer? Só vive pra um objetivo. Itachi, eu vou matar você. Sou Sakura. Superar o Hokage, deve ser que te volta. Naruto,
cabeça. Não vou deixar que dores do passado aqui me atinjam. Eu não desisto porque esse é meu jeito ninja. Somos mais fortes sim. E não vamos.